Eu costumo dizer que a oração é o nosso combustível, né? Que é através da oração que tudo acontece, né? Por isso eu amo, quando eu falo assim, eu amo oração. É algo para mim que é um diferencial na minha vida, né? Que pode ver, às vezes a gente está triste, está cabisbaixo, está precisando de algo sobrenatural, a gente vai ali, ora. Não importa a posição do nosso corpo, mas importa como está o nosso coração, né? Que a gente fala assim, eu não posso ajoelhar. Gente, seu coração acabou de ajoelhar. É o que está dentro. E muitas vezes não adianta a gente ajoelhar de hipocrisia, não, porque Deus sabe o que está dentro. Não adianta ficar um tempo, não, porque Deus sabe aquilo que você está pensando, aquilo que você está falando. Ele sabe o que está dentro de ti e o que está dentro de mim. Então importa o que está dentro de você. E o que o seu corpo puder fazer, amém. Mas o que Deus não permite que ele faça, não faça essa coisa de novo. Porque Deus recebe a oração com o coração cumprido. Né?
Jesus. Vem.